você é? Por que você tá desanimado assim, homem? Você não foi nem cuidar da lavoura hoje? Então, levanta, vamos lá tomar um café? Se ela soubesse a situação da lavoura. Meninos, vocês não estão vendo a hora, não? O transporte está ali esperando vocês. Vamos, mulher, senão a gente perde o transporte. Tchau, mãe. Peraí, vou pegar minha mochila. Tchau, mãe. Meu filho, vai com Deus, tá? Sério, fica triste assim não, homem. Vai procurar o culpado, ver o que ele acha disso. É, eu vou fazer isso mesmo. É, compadre, a lavoura vai de mal a pior. O que eu faço, hein? Ué, compadre, talvez o único jeito é esperar, ué. Sabe o que eu vou fazer, compadre? Eu vou ir lá na cidade pra poder espairecer as mentes, refrescar as ideias. É isso que eu vou fazer. A terra não está ajudando você? Seu produto demora a sair. E quando sai é de má qualidade? O que você está esperando? Compre Basiston. Com Basiston, você vê sua terra dar frutos novamente. O que, que esse negócio de agrotóxico está fazendo aqui, hein? Léo! Vem comer! Tô indo, mãe! Aí, Léo, vou dar uma lavadinha nesse vidro, vou colocar água para você beber. Ué, Baixane, quem tá tossindo desse jeito aqui? Zé, o Léo tá ardendo em febre, homem. Não tá nem conseguindo respirar direito. Mãe, o Léo não para de tossir. Será que ele vai morrer? Baixane, acho melhor a gente levar o Léo no médico. Ana Sebastiana, seu filho comeu alguma coisa que pudesse contaminá-lo? Acho que não, doutor, porque já faz dias que ele não anda muito bem. Seu Zé, vocês estão usando algum tipo de agrotóxico na lavoura de vocês? Ó, doutor, a gente está usando sim. Olha, eu não sei se vocês sabem, mas o agrotóxico
Ele causa uma série de problemas de saúde. E muito provavelmente é isso que está acontecendo com os filhos de vocês. Aliás, eu nem sei por que que vendem esses produtos no mercado. Mas já que esses produtos estão à venda, vocês devem tomar muito cuidado na hora de manusear esses produtos. Evita de usar perto das nascentes, perto dos rios. Não reutiliza nunca as embalagens, porque isso pode trazer mais e mais problemas. É aconselhável que vocês usem máscaras e se protejam bastante na hora de manusear com esses produtos. Assim sendo, vocês vão estar evitando um problema maior na vida de vocês. Compadre, você tá sabendo? De quê, compadre? Tem que rir que nós pescávamos quando era criança? Sei. Então, tá sem peixe. Os peixes morreram tudo envenenados por causa de agrotóxico. É, compadre. Devia ter seguido seu conselho, sabe? Sabe, compadre, todo lucro que tive com a lavoura não valeu a pena. Ainda paguei caro por ele. Além do mais, gastei o resto do dinheiro com o tratamento do Léo. Ô Zé, não fica assim não. Importante que logo, logo nosso filho volta pra casa. Ô padre! Ô compadrão, senta aí. Vocês são servidos? Ah, esse é o famoso bolo de taioba da Dona Baixana. Isso. E orgânico ainda. Agora que eu descobri os produtos orgânicos, nunca mais coloco a vida da minha família em risco. Posso tirar o banheiro, por favor? Seu cachorro safado, ordinário.
errado. Eu vou lá acabar com esse casamento. Se alguém tem alguma coisa contra o casamento, que fale agora ou se cale para sempre. Eu sou Severina, mulher desse safado, e ele é pai desses quatro meninos e mais desse que eu tô esperando. Quando o amor nasce, o primeiro olhar, vem aquela paz. Sempre quando ele chega, vem de surpresa. Ninguém sabe de onde ele veio, mas sabe que ele vai pro coração. Quando o amor nasce no primeiro olhar, agora você pode beijar a noiva. Oh! Oh! Ah! Ah! Oh! Oh! Cheia de graça. Um copo de pingue e dois de cachaça. E depois, como é que foi? Como é que foi, eu não sei. Só sei que terminou assim. O coronel casou com a Severina, mudou a fazenda toda e botou os meninos para estudar.